Não vai embora, não. Mas outro vídeo é de... Inscreva no canal. Agora de celular ele corre. Deixa o like e botão aqui no cima. De like, não é de semana, de raiva. Eu vou meter o vídeo do meu canal. Pera lá, cara. Você vai jogar primeiro. Bote, cadê o bote? Eu vou escolher, sério? Shelly? Cadê? A Shelly já foi. E daí tá com você. Mas aí... Enzo, você foi? Não. Então, foi culpa você. E a Shelly tá... Já culpou? Sim. Eu vou escolher um pouco. Já tá acontecendo. Um pouco de coisa, velho. Meu Deus. Então, galera, nós temos um vídeo. Aí já começou. Já! Galera, essa vai ser meu fim, galera. Eu tô falando pra vocês que essa vai ser meu fim. Entendeu, galera? Olha, vou botar naquela primeira. Viu? Pessoal, Viu? cara, a gente bateu uma Au! com 30 inscritos. Eu deixo o Irmãozinho Matheus jogar na minha conta primária, velho. Isso aí é meu terceiro lugar. Perdeu, mano. Beleza, galera. Já, combate foi feito pra vocês. Foi feito pra você, galera. Eu morri. Do jeito que aquele... Essa vai ser meu fim, viu? Eu tô falando. Essa foi ser o meu fim. Você vai ver. Como vai ser meu fim? Vamos ver. Ai. Vai cair, vai acabar morrendo. Não. Galera, o vídeo lá. Eu voltei no final. Toma. Tá bom. Esse primo aí, ó. Toma, bola. Toma choque. Ai. Essa meu Deus. Da primária, velho. Vai ser um arraso. Viu? Você é meu filho. Meu filho. Nossa, já era. Vai escolher outro? Escolhe. Eu achei ele já era. Vai escolher outro. Cadê o coach? Não sei não, ele é fofinho. Eu vou escolher a rosa. Tá bom? Valeu, a rosa. Tchau. Para que vai. Essa estrela? Eu calmo. Cadê? Ah, tá com espinho. A estrela tá com espinho. Toma. Já me tá.
Eu sei, mas eu sou morto. Quanto fa... Eu sei. Para com isso! Que isso? Meu Deus do céu, eu morri no coração. Meu Deus. Eu morri no coração. O Bull me matou. Eu não vi também não. Tá bugando. Ah, tirou. Não vai ajudar o Ah, quem me matou? Maria, escreve o meu nome. Vai. vídeo, velho. Cardinho aqui. Cardinho, cara, não tem na minha conta. Aí, já vou perder também aqui. Eu sou desastrado. Acho que meu carinho tá em 6, poder 2. Poder 2? Não é poder 7 não? Não vi. Acho que tá poder 1 e 2. 1, 2? Foi isso? Vai aparecer assim, galera. Narudaru, Ilici, Aizei, Aizikado, Ananuda, Azulina. Acho que o seu carinha tá muito desastrado. Todo mundo é desastrado. Ele, eu, e a mamãe, o vovô e a vovó. E a tia Falando, velho. todo mundo é desastrado. Todo mundo. Você também é. Eu já falei. Eu queria fazer uma partida pelo menos sem perca. Parece que eu ia perder. Isso faz Sem empate também, cara. Sem empate. Eu sei que eu sem empate meio. Eu sei. Ó, essa vai ser a última partida, cara. Vai encerrar com você, Matheus. Tem que ganhar agora. Mas eu não consigo. Bora ver, escolhe aí, ó. Bora ver. Você me ensinou. Bora, cara, vai sair. Vai com... O quê? Vai com ela. Ah, tudo bem. Fica em qual? Ah, bora, vai futebol. Futebol não, é praia. Fala direito, bonito. É futebol. Só isso. É futebol. Boa. Tá bom. Vou colocar meu aqui, ó. Parece que é meu fofinho. Olha lá, pega a bola. Eu pedi pro Brawl, olha.
Toma, burro, toma, burro. Ah! Não precisa usar o superpoder, não, cara. O quê? Ó, quer ver, ó? Meu poder? Todo meu poder. Aí, ó. Meu Deus. Aí, vai, urso, vai. Mata aqueles desastrados ali, ó. Desastrado que tá ali, ó. Mentira, você vai ganhar essa. Ah! Essa é muito cagada. Só isso que eu falo. Você não faz isso? Galinha! Galinha! Você, olha só o seu amigo. Galinha. Ele também não é seu amigo. Aí, ó. Usa. Ai! Seus gatos! Hã? Não sei. Toma. Isso assim. Mentira! Só dá esse galerinha. Inscreve no canal. Inscreve no canal, uma partida. Deixa o like. Deixa o like, fala. Deixa o like. E até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Valeu. Tchau. Tchau. Tchau, galerinha. Vídeo. Até o próximo vídeo. Mas amanhã nós vamos divertir muito.